Domingo Radical em Tucano, Bahia. Aqui acontece o quarto cicloturismo de Tucano, com a organização Tucas Bike. A reportagem já está aqui para contar um pouco dessa história para você. Um dos maiores eventos ciclísticos da Bahia e, por que não dizer, destaque do Nordeste. Vem com a gente! Desde as primeiras horas desse domingo, eles foram chegando para o cicloturismo. O cicloturismo é uma atividade esportiva que combina ciclismo e turismo, na qual os participantes pedalam por estradas e trilhas em busca de paisagens naturais e também de aventura. Em Tucano, a concentração foi no complexo educacional e aos poucos foi se formando uma verdadeira multidão dos amantes da modalidade. Antes de encarar um trecho de cerca de 50 quilômetros, é preciso se alimentar e se alimentar bem. E aqui em Tucano, a organização caprichou no café da manhã. Mas e qual a alimentação mais adequada, segundo os ciclistas? A gente tem que se alimentar com mais aipim, batata, um cuscuzinho, né, um ovo e banana para dar sustentação. Pronto para girar. Estou animada, uma expectativa muito boa, de um pedal bacana. Os trechos da trilha tá lindo, estamos ansiosos. E gostou da trilha, a trilha seja boa. Hoje nós vamos fazer bonito, graças a Deus, um pedal que vai deixar muita beleza, brilhantado por todos. Então todos de parabéns, a organização aqui está de parabéns. Pedalar muito para criar muita energia, tirar a energia lá fora. Vem pedalar forte, pedalar pesado. O jeito que a trilha tiver, a gente usa ela. Se tiver forte, a gente usa forte. Se tiver pesado, a gente vai também. Entendeu? A gente está aqui para curtir a paisagem do Tucano e a mostrar o mundo como é a cidade de Tucano, e eu tenho certeza que vai ser maravilhoso o pedal de hoje. Nós só gostamos disso aí, nós gostamos dessas aventuras, com chuva, sol e areia e pedra. O poder público aqui de Tucano apoia intensivamente o cicloturismo. Eu estou com o vereador Sérgio e o vereador Ivan Júnior, que inclusive faz parte do grupo Tucas Bike. Além de contribuir, você está aqui hoje recepcionando os visitantes. Bom dia a todos do Jornal Nossa Voz, é um prazer imenso fazer parte do grupo Tucas Bike, já faço há mais de 3 anos, e a gente sabe que o ciclismo está crescendo cada vez mais. Então é importante para o nosso município. Quero dar boas-vindas a todos os ciclistas, não só de Tucano, mas de toda a região, para conhecer as naturezas daqui da nossa região, por causa do Jorro, Itapicuru, Varginha, onde a trilha vai ser passada. Então é um prazer imenso, tanto fazer parte da associação, como praticar o ciclismo, que é importante na nossa região. É isso aí, eu digo sempre, esporte é vida, esporte é saúde, e é muito importante esse evento esportivo na nossa cidade, nossa querida Tucano, que vem pessoas também de outras cidades para poder praticar esporte, né, que bike é um esporte que está modernizado hoje, né, você vê em todos os lugares, todas as cidades, num evento maravilhoso como esse. Agradecer também ao nosso prefeito Ricardo Maia Filho por estar incentivando o esporte aqui na querida Tucano. Agora, Sérgio, não pode vir a Tucano e deixar de provar a carne de bode. Exato. E também tomar aquele banho quente ali, que dá uma revigorada também. Né? Exato. Nossa comida típica, né? A carne de bode e aquela farofa de água temperada, que é inesquecível. E não pode deixar também de passar no Jorro, tomar aquele banho de água quente. É isso aí. Venham pra cá participar desse evento maravilhoso. Forte abraço. Eu tô aqui com o sem juiz, quer dizer, o cara do juízo, Fabrício Juizado. Ele é sergipano, veio pedalar aqui em Tucano. 32 quilômetros, o juízo quer dizer que você vai ter que ir ali leve, ou é juízo só no conteúdo aí? É,
É água que passarinho não bebe, né? Ajuizar o pessoal no pedal aqui. Vim pedalando em Poço Verde pra cá, deu 90 km. Mas com juízo, dá pra completar essa trilha aí hoje? Sim, dá até mais rendimento do que normal. Olha aqui, já tá provando o juízo. É juízo. Você não vai me dizer que depois você vai voltar pedalando aí? Vou voltar pedalando amanhã. Amanhã? Amanhã, hoje não. Hoje é diversão. Expectativa aqui pra você. Aqui é maravilhoso demais. Tucano é uma terra boa, maravilhosa. E com essa turma aqui, que eu gosto demais, fica maravilhoso ainda. Presidente do grupo Tucas Bike, coube ao Anderson dar os detalhes sobre o roteiro e falar sobre os desafios da trilha. Então, nós sairemos aqui do complexo, passando pela avenida principal, que é a Avenida CM, pegando sentido povoado de Itapicuru, onde teremos o primeiro ponto de hidratação com fornecimento de água, doces, seguindo para uma das atrações, que é a ponte de madeira com passagem pela água, para quem tiver a predisposição. Então, seguindo para o povoado de Tiririca e aí continuando trilha, passando pelo bueiro por baixo da BR-410, retornando aqui para o complexo, onde nós finalizaremos. E aí, com as festividades da cidade, quem tiver disponível, sinta-se convidado a continuar no evento. No trajeto nós teremos algumas pedras, para quem gosta de um hardcore, e teremos uma descida também com o desafio, trechos estreitos com passagem apenas de bicicletas, sem acesso de veículos e apenas os batedores também. E muita coisa bonita, caatinga, muita montanha, para visualizar, não para subir. Temos poucas subidas, então dá um percurso tranquilo para todo mundo fazer legal. Nós temos aí um trajeto de 32 quilômetros aproximadamente, e aquele cara brutão mesmo que gosta de passar direto, ele consegue fazer esse trajeto aí em 1 hora e 20, 1 hora e 30 no máximo, dependendo do atleta. Depois de muita expectativa, é chegado o grande momento. Vai começar o quarto cicloturismo de Tucano, Bahia. E eu preciso dizer, parabéns, Tucas Bike! Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, vocês acompanharam as belas imagens na saída lá de Tucano. Nesse momento, nós estamos na estrada de acesso ao Cringuinhim. E aqui, os ciclistas vão passando. Daqui a pouquinho, eles vão entrar num trecho difícil. E aí começa pra valer o quarto cicloturismo de Tucano, Bahia. E eles vão chegando aqui na ponte rústica de madeira, na passagem do rio Itapicuru. No início a gente percebe que alguns, uma certa tensão ali, uma dúvida. Vou, não vou, como superar? Pedalando, empurrando a bike, ela vem. Bateu uma certa tensão no início ali? Sim, eu tenho um filho pra criar. Qual é o seu nome? Daliane. Daliane, você é de onde? Monte Santo. A Daliane veio lá de Monte Santo, ela optou por descer da bike.
e vim e atravessar aqui, transpor a ponte empurrando a bike. Olha, vem mais um ciclista ali. Tá vindo de onde aí, amigo? Lagarto sergipano. Bateu uma atenção ali no início? Sim, aqui bate uma atenção sim, aqui. É novo pra gente, isso aqui é novo. E teve sim aqueles que nem pensaram duas vezes e passaram na ponte de madeira pedalando em alta velocidade. Bonito aqui no quarto cicloturismo de Tucano, Bahia. Esse trecho da ponte rústica aqui do Rio Itapicuru surpreende pela beleza, mas também é um trecho que exige coragem e técnica. Alguns preferem passar a ponte empurrando a bicicleta, outros seguem pedalando. Ele vem pedalando aqui e superando o desafio, aparentando que não tem medo a ponte de madeira rústica aqui na passagem do rio Itapicuru. Olha aqui no segundo ponto de apoio, a organização continua dando um show. O pessoal tá aqui, ó, logo na chegada dos ciclistas, distribuindo água, o Guaramix, o energético, e tem a paçoca, que é o energético aí pra galera continuar pedalando e pedalando forte aqui no cicloturismo de Tucano. Tudo beleza, tudo tranquilo. Agora o calorzão tá castigando, né? Mas quem gosta dessas aventuras, tá bom demais. Todo sacrifício é bem-vindo. Tem tudo. Tá perfeito. Muito bom, evento. 160 quilômetros pra estar aqui. Só gostando mesmo. Pedalando. Deu 160 quilômetros. Então é muito bom. A gente que gosta é bom. Tá ótima. Tá excelente. Recepção nota 10. E se para alguns o calor estava castigando, estava faltando a chuva, estava, porque para a alegria deles, teve chuva no cicloturismo de Tucano. Aqui é o centro de Tucano, estamos já no centro educacional e é hora de saber dos ciclistas. Valeu a pena ter vindo? Como é que foi o evento? A partir de agora. A trilha foi maravilhosa, 100%. Teve umas dificuldadezinhas, mas 100%. Valeu a pena ter vindo? Valeu a pena, muita pena.
Ano que vem estamos juntos de novo. Os pontos de apoio, a trilha, foi show, né? É tudo de bom aqui. É o segundo cicloturismo que a gente vem aqui e sempre com novidades. Isso é muito bom. Eu gostei muito do evento, com bastante atenção, um lugar aconchegante. Fomos recebidos muito bem, está de parabéns. Sempre vale a pena você praticar um esporte que você gosta, que você quer que cresça cada vez mais. Foi desafiador, o sol castigou um pouco os participantes, mas a gente já espera por isso. Mas foi muito, muito prazeroso participar. Parabéns à Prefeitura de Tucano pela organização. Show de bola. Já viemos o ano passado, foi no Jorro. Já estive aqui outras vezes em outros eventos. E hoje, numa data especial, aniversário da cidade, São Domingos veio, Filho de Ouro veio. E a gente gosta de estar presente com a turma, gosta de estar presente aqui. Valeu sim. Sempre bom estarmos juntos. É isso aí, gente. A gente fica feliz de estar realizando mais um evento, é o quarto. Nós estamos aí, o quarto encontrão, fazendo de uma forma, assim, ainda melhor do que todos, porque à medida que a gente vai fazendo, a gente vai ganhando experiência e estamos realizando um evento exemplar, né? Assim, dando, retribuindo o que os ciclistas queriam de Tucano, porque Tucano é referência aqui na nossa região e fizemos por merecer. E até me emociono, né, como sempre quando eu falo. Mas é isso aí, eu agradecer aí a prefeitura que está junto da gente, o vereador Ivan Júnior, o vice-prefeito também, Robson, toda a galera aí, o nosso deputado Ricardo Maia, da Bahia, e os comerciantes, Rubem, que assim, sem os comerciantes, a gente não consegue fazer um evento desse. A prefeitura também, se não tiver, vai fazer falta. Então a gente tem um amor imenso por esse pessoal que acreditou no nosso evento e fizemos esse sucesso. Parabéns, Tucano. Parabéns, Tucano. Parabéns, Tucano, foi show. Parabéns, Tucano. A galera do Pedal 5 ficou alegre. Vim para Cicloturismo em Tucano. Valeu. Abraço do bike. Parabéns, Tucano. Show. Parabéns, Tucano.